Não havendo, não havendo quem queira discutir, é, em votação parecer. É um, um, um. É o deputados com aprova permaneça como se encontram, aprovado. O projeto de lei 4947/2018 dispõe sobre a desafetação do trecho rodoviário que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Piranga. Já passou Ah, certo. Avoco, então, o projeto para mim minha relatoria. E apresento a essa comissão o requerimento de diligência. Em votação, requer, em votação, requer, o requerimento. Encaminhamos a Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais para que informe a essa casa se há algum óbvio na transferência de domínio preteado do respectivo projeto. Em votação, requerimento. Os deputados concordam e permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei de número 5.280-2018 dispõe sobre a desafitação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo Adual ao município de Salinas, de autoria do deputado Paulo Guedes, de, de minha relatoria. Da mesma forma, solicito aos colegas que aprovem re, é, requerimento de diligência do respectivo de projeto, à Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais. E a Prefeitura de Salinas para que se posicione sobre a matéria. Em votação ao requerimento, os deputados concordam e permanecem como se encontram. Aprovado. Projeto de lei de número 5.350, barra 2018, que dispõe sobre a desinfetação do trecho da rodovia, que especifica e autoriza o Poder Executivo a ao município de Bonfim, de autoria do deputado Ivaír Nogueira e de minha relatoria. Da mesma forma, encaminhamos requerimento para pedidos de informações à Secretaria de Estado, Casa Civil e Relações Institucionais e à Prefeitura de Bonfim para que se posicione sobre a matéria. Em votação o requerimento, os deputados concordem, com, é, permaneçam como se encontrem. Aprovado. Projeto de lei de número 5.359, barra 2018, que dispõe sobre. A desafetação do trecho que especifica e autoriza o poder executivo a do ao município de Prudente de Moraes, de autoria do deputado Mário Henrique Caixa. Da mesma forma, é, sobre minha relatoria, solicito um pedido de diligência da Secretaria de Estado da Casa Civil e a Prefeitura Municipal de Prudente de Moraes. Em votação, requerimento, os deputados concordam, permaneçam como se encontram, em Aprovado. E ainda, projeto de lei de número 5.439-2018. Que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo ao do ao município de Paracatu, de autoria de Inácio Franco e de minha relatoria, onde solicito o requerimento. A Secretaria, Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais, para que informe a essa casa se há algum óbvio à transferência de domínio pleiteada. Em votação o requerimento, se os deputados e permaneçam como se encontram, Em Aprovado. Segunda fase da discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Projeto de lei de 4.096, turno único, 2017, que, de, é, que declara de utilidade pública a fundação educacional, educativa e cultural Rio Preto concede no município de Unaí, de autoria do relação do, de autoria do deputado Bosco, né. O relator da matéria opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto. Encerra-se. A discussão em votação, o projeto pelo processo nominal. Deputado Glaimon, como vota? Por favor, sim. Sim, presidente. Da mesma forma, também voto sim. O projeto foi aprovado. Projeto de lei. 4789-2017, dada a denominação de Tarcísio Batista Faria ao viaduto localizado na confluência das rodovias Nilo Penido, MG050 e MG31, no município de Itaúna, de autoria do deputado Augustinho Patruz. O relator da matéria opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 um da CCJ. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão. Em votação. Como vota, deputado Gleickon? pela Salve pro... emenda número 1, um, perdão. Pela aprovação. Por favor, deputado? Sim, presidente. É, da, da mesma forma, voto sim. Aprovado o projeto. Em votação, a emenda número 1 um pelo processo nominal. Deputado Glaicon? Pela aprovação. Deputado. Sim, presidente. É, da mesma forma, pela aprovação. Aprovada a emenda número 1. Um. Projeto de Lei de número 4.900/2018 da denominação da LMG 631 que liga o Município de São João da Ponte à Rodovia BR 122 no Município de Francisco Sá, de autoria do Deputado João Leite. O relator da matéria opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 apresentada. Encerra-se a discussão. Não, em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir em votação o projeto pelo processo nominal. Deputados. Sim, presidente. Sim, presidente. Da mesma forma, também voto sim. Apro, é, aprovado o projeto. Em votação, a emenda pelo processo nominal. Deputado Glaicon? Pela aprovação. Deputado? Sim. Presidente. Da mesma forma, também voto sim. Aprovado com a emenda número 1. Um. Né? Projeto de lei de número 5044, 2018 declara de utilidade pública Associação Cultural Monte Azul, conselho do município de Monte Azul do, do deputado Paulo Guedes. O relator da matéria opina pela aprovação do projeto na forma original. Em, em discussão o projeto, em certa discussão em votação o projeto pelo processo nominal. Como vota, deputado? Sim, pela aprovação. Sim. Deputado Prado. Então, é da mesma forma também voto sim, aprovado o projeto. Projeto de Lei de número 5.224, 2018, da denominação à rodovia AMG 0160, de autoria do deputado Agostinho Patrus Filho. O relator da matéria opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. e votação, o, o substitutivo número 1 pelo processo nominal. Deputado Prado. Sim. Professor. Deputado Glaicon. Pela aprovação. De, pela, mem, pela aprovação. Né, aprovado o projeto na forma do substitutivo número 1. Projeto de lei 5.312, barra 2018, declara de utilidade pública, associação Vinho Novo para as Nações, com sede no município de Betim. De autoria do deputado Vanderlei Miranda, o relator da matéria opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto, encerra-se a discussão em votação, o projeto pelo processo nominal. Deputado Gleico. Sim, pela aprovação. Deputado Prado. Sim. Presente. Deputado Cheren da mesma forma também vota sim, aprovado o projeto. Requerimento projeto, que é projeto, né? Um projeto, é. Requerimento de 11585/2018. Requer que seja encaminhada a ST, pedido de providências para a criação de logística e distribuição de correspondência no bairro Nazaré em contagem, de autoria do Léo Portela, em votação, requerimento. Deputados com a prova em como se encontra, em aprovado. Requerimento 11.564-2018. Requer que seja encaminhado ao DRMG, pedido de providências para a instalação de sinalização ou faixa elevada no, no trecho do projeto MG347, que corta o bairro Resende em Pedralva, de autoria do deputado Duarte Bechira, em votação requerimento. Os deputados com acordam. Em que, que eu aprovo permanece como se encontrem aprovado passa-se a terceira fase da hora do dia que compreende o recebimento discussão e votação de proposições da comissão sobre a mesa requerimento do deputado Celinho o deputado solicita que nos termos regimentais seja encaminhado ao secretário de Estado e obras públicas Murilo Valadares, providências que garantam a necessária e urgente continuidade da obra da MG760. Em votação, requerimento, os deputados que concordam e como se encontram em é aprovado. Ok? Mais alguma coisa? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a laboratura da ata e encerra os trabalhos.